Foi ela. Lívia! E aí, se dando bem? O ponto aqui nessa rua rende bem? Pra quem tá começando, até que tá bom, sim. Alguém me disse que você tá namorando um dono de boate? Pra você ver, né? Me trocou por uma novinha. Acontece. Vem cá, vamos conversar. Tá bonita, hein? Vou olhar na tua cara. Solta! Sai! O grande amor acabou aqui. Solta! Vou acabar com ela. Me solta! Você vai se arrepender de ter nascido pelo que você fez hoje. Desgraçada! Solta! Deu pra me segurar, não, Aziz. Quando eu vi aquela vagabunda, me subiu um sangue nos olhos. Trambiqueira, a mulher ferra com a minha vida, ainda manda o Theo lá pra me ver. Ah. Você se precipitou, Morena. Vai que ela não tá sozinha. Hein? Que tem alguém da quadrilha ali, de campana, vigiando ela. Eu vi que ela tava sozinha, Ziz. Eu vi. Sabe, eu parti pra cima dela, foi no sangue frio mesmo. Porque eu vi que ela tava sozinha. Sabe, fui lá me fazendo de trouxa, fingindo que tava tudo bem, que eu tava gostando de encontrar com ela, e fui chegando perto. Porque se eu falasse do outro lado da rua, tu sabe que ela se mandava, né? E esse braço aí, hein? Olha só, ralou o cotovelo também. É, mas eu esculachei, entendeu? Eu desci o braço mesmo. Eu só não bati mais nela porque o guarda chegou e me tirou de cima. Vagabunda fez isso achando que vai tirar o Theo de mim. Ainda bem que passou por briga de mulher. Já imaginou, Morena? Se vocês duas vão parar na cadeia? Briga de prostituta. Eu adorei quando o guarda falou. Não precisa levar pra delegacia, não. Briga de prostituta. Olha, toma o seu rumo, tá? As duas. Presta atenção, hein? Se eu pegar as duas se engalfando de novo, vão dormir na cela, hein? As duas, entendeu? Entendeu? Toma seu rumo, vamos. Eu só quero pegar um táxi. Dá pra tu ver o estado que eu deixei aquela vadia. Ficou pra morrer. Vamos ver como é que a polícia do Rio avalia isso. Ei, Morena. Você vai pra onde? Ué, tô indo pra rua. Não é melhor você ficar por aqui até o homem chegar? Ah, mas não é mesmo, hein? Você não vai atrás da Lívia de novo, né, Morena? Pra quê? Eu já dei o trato que aquela vadia precisava, Ziz. Morena... Até porque naquela rua ela não volta. Mas não volta mesmo.
Só atravessar a ponte que a gente vai pro lado, né? Fica perto. Fica do lado. Gente, deve ter sido o Theo de novo. Russo. Aqui no hotel. Agora. Já.